Valinza. Sabe o que é que tem que vir, é o que não tem. Olha, é, eu não quero contar de vir. Mata fogo. Ah, os pais de cima até atravessou a praia. Sim. Ah, os de... ah, agora é só meu. Okay. Tá bem. Ok. Não quero. Eu não vou jogar agora. Não, vou ver um... Porque... era para a gente jogar, mas se tu vais comer, então eu não vou jogar, eu vou ver um vídeo.
Olá. Olá, olá. Tá bem. Sabes o que é que era fixe? Sabes o que é que era fixe? Compras uma picareta do Mac que está na loja. Mas ela é fixe. O quê? Não, não, não compres. Vá sair skins fixe. Depois, quando tiver a nova temporada, vá ter skins mais fixe novos. 10.000. 1.000. Setecentos e cinquenta só. Tens 750 V-Bucks. Ah, 10.750 V-Bucks. Ah. Em cima da mesa. Do teu quarto. Não foi, ou foi em cima da cama? Não sei. Não. Só tem armas brancas.
6 de shield. Existe outra surra.